Eu sempre gostei da ideia de tentar fazer alguma coisa para alguém ou de ajudar o próximo. Isso é uma ideia que a gente sempre teve, principalmente eu e meu irmão. Quando a gente falou em tocar na escola, todo mundo falou: poxa, não vamos levar uma banda de rock para dentro da escola, isso não vai dar certo. O projeto 2x4 nasceu na ideia de se proporcionar uma experiência de vida através da música. A gente conseguiu identificar um problema muito grande hoje, que é a ausência de perspectiva e a ausência de sonhos. Então isso faz com que o ser humano, o indivíduo, se torne socialmente vulnerável. São vocês que podem mudar essa realidade cruel que a gente está vivendo hoje, com desigualdade social, com falta de amor ao próximo, falta de educação. E para isso eu queria convidar todos vocês para fazer um protesto com esses quatro. Querem protestar? Projeto, desde o ano passado, a primeira vez que eu conheci o X4. Sempre achei uma coisa muito incrível a proximidade deles com o público, o jeito do Max dar sermões existencialistas da gente, um dom que ele tem. Eu quero despertar em vocês essa vontade de correr atrás do que você realmente gosta. Quem canta aqui? Let me boys and girls, meu Deus, olha a situação do Brasil, corrupção. A Dilma tá nos roubando, olha a passagem no busão. Você me mostrou que eu posso correr atrás do meu sonho, mesmo que qualquer um pode me estar me zoando aí, qualquer um pode estar falando qualquer coisa. Quando eu canto assim, público, assim, parece que eu tô flutuando, assim, parece ser um sonho. E um sonho que eu nunca quero acordar. Que eu quero viver pra sempre. Sim, eles mostram pra gente que é possível a gente conquistar qualquer coisa. Tudo vai ser bem melhor! Tudo vai ser bem melhor! Tudo vai ser melhor! Essa parte de acompanhar o X4 transformou minha vida de uma forma que eu não imaginava que existia. Cada show é um show, a energia é diferente e cada vez aumenta mais. Aí a gente consegue transformar as pessoas com a música. Viva!